pessoal, eu sou a Viviane Vilela, esse é mais um programa do Observatório E-Commerce Brasil e hoje, atendendo a pedidos, a gente veio bater um papo com a Miris Fernandes. A Miris é uma daquelas quando sobe no palco e você vê lá no nosso portal, né, que ela diz, olá, prazer, eu sou o Capitão Nascimento. Então a gente vai desmistificar hoje com a Capitã da UX Brasileiro algumas coisas. A Miris, que prazer estar contigo. Oi, obrigado por ter aceito. Coisa boa. A Miris, o que você faz hoje? Todo mundo. Eu faço um monte de coisa. Na verdade, minha equipe e eu, porque a gente precisa de um monte de gente especializada para fazer todo esse trabalho, a gente cria novos produtos, desde o seu conceito até ele ficar um protótipo que o pessoal de design possa usar. E a gente faz o ajuste dos produtos para eles darem melhores resultados. O que é o melhor resultado? Obviamente é mais clique, mais fechamento, menos gente abandonando o carrinho, coisas que estão ligadas ao nosso negócio. Então, a primeira coisa que a gente pergunta quando vem uma demanda de um cliente, seja para a gente colocar as tags de GA ou para ajustar a interface, afinal de contas, quais são os seus indicadores de sucesso e o que é que você precisa melhorar para a próxima revisão do seu produto? Ah, tal e tal coisa. Então me dá a listinha de KPIs e a gente vai olhar esses itens especificamente e com mais carinho, mais foco, e a gente vai olhar o todo que interfere em cima desses itens aí. Tá. E aí você passa por todo o processo de compra, que você falou aí, desde a escolha do produto que está lá na home até chegar no carrinho, é isso mesmo? A gente arruma tudo, porque a gente não gosta de coisa bagunçada. E a questão é, a gente não gosta de coisa bagunçada sob o ponto de vista do usuário, né? Isso é um olhar interessante. Porque a questão não é que a gente olha tecnicamente, então tem um monte de regrinha que a gente tem que seguir. Regra é ótimo para quem é que nem aprender a cozinhar. Você precisa da receita quando você ainda não sabe cozinhar. Quando você já sabe cozinhar, você vai passar a receita para outra pessoa, você fala assim, uma pitada de sal. Aí você olha os dedos da pessoa e você fala, não vou conseguir fazer uma pitada igual a sua. Nunca, porque você tem outra medida de dedo. É verdade, é verdade. Então, a gente olha pelo olhar do usuário, entrevista em quantidade gigantesca, utiliza ferramentas sofisticadas para poder fazer o volume de observar o volume de transações que a gente tem por dia e tirar conclusões em cima dela. Mas o principal é conversar com o usuário. Perfeito. E aí a gente entra num tema, Amiris, assim, quando a gente fala de UX, fica parecendo que é um troço caro, difícil, coisa de americano ou de gringo. Vamos desmistificar um pouquinho. O que é essa tal de UX? Tudo isso que você está me dizendo aí, você olha, é gente. Eu queria que você falasse tecnicamente aí. Olha, eu, na minha vida passada, eu fui gerente de produto na Natura. E para a gente poder colocar qualquer novo produto no mercado, a gente conversava com usuários. A gente fazia as pessoas experimentarem, falarem sobre, desde o momento em que ele abre o celofane e recebe a sacolinha, abre o celofane, abre a embalagem, até o momento em que ele vê o resultado na pele de qualquer produto. A questão é a seguinte, o X e os testes de usabilidade nada mais são do que um teste de produto, só que com um nome chique. Ou seja, então, não é só para empresa grande. Não é só para empresa grande. E outra, é uma coisa muito simples. Deixa o seu ego de lado e aceita que alguém pode dizer o seu filho é feio. Ou o seu filho não presta, coisa do tipo. É importante você absorver essa pancada e tirar o melhor proveito dela. O que é que você quer no final das contas? Ajustar a interface para fazer com que ela seja mais eficaz naquilo que você precisa. Clique, fechamento, compras, etc. Se você quer isso, você vai ter que deixar de achar que o mundo é a sua imagem e semelhança e humildemente aceitar as opiniões de terceiros. Vale dizer o seguinte, eu não posso aceitar toda e qualquer opinião. A gente precisa fazer um balanço entre
aquilo que é do usuário, que é bom que o usuário está falando, para o meu negócio. Porque às vezes o usuário pede coisas que vão diminuir a tua margem, os teus resultados. Se a gente fizer tudo o que o usuário quer, a gente não ganha dinheiro. Ou seja, tem que ter um equilíbrio nessa coisa. Tem que ter um equilíbrio nessa coisa. E é isso que vale, pensar no, o tempo todo. Bom, já que você falou dessa coisa do equilíbrio, não é nem tanto ao mar, nem tanto à terra, como é que tipo de sugestão você dá para o lojista que está com um produto novo, para ele encontrar esse equilíbrio? Ele tem que saber algumas coisas, tipo quem é o cliente dele, por exemplo. Olha, acho que o principal é que a pessoa que compra... Primeira dica, né? Não fica achando que a pessoa, porque ela está comprando online, que ela está comprando diferente. As coisas que eu sei de como se faz uma compra no supermercado, eu vou levar para um carrinho de compras que eu estou no supermercado. Por exemplo, outro dia numa das entrevistas, a entrevistada me disse assim, já faz anos que eu não vou ao supermercado. Eu falei, ué, mas outro dia você fez um post dizendo, porque ela é minha amiga, você fez um post dizendo que estava indo ao Pão de Açúcar. Ela falou, mas só para comprar coisa gostosa, vinho, queijo, pão. Para as coisas chatas, arroz e feijão de todo mês. Limpeza, por exemplo. Limpeza, essas coisas assim. Eu vou na minha lista. Eu adoro ter a minha lista pronta, porque todos os meses eu tenho que comprar aquela quantidade e aqueles produtos. Então, é a mesma pessoa que vai à loja física, e o mesmo jeito de comprar sendo traduzido em passos digitais. Então, não tenta reinventar a roda. Pergunta para o sujeito como ele faz as coisas. Que é muito mais simples. Que é muito mais simples. Você não rompe uma linha de raciocínio e você não precisa reensinar a pessoa a fazer as coisas. Vamos lá. O grande sucesso das interfaces touch é que eu mudo a página do jeito que eu aprendi. Verdade. No mundo real. No mundo real. Não tem nada de novo nessa coisa, no movimento. Simples assim. O único movimento novo é o pinch, né? Aquele de abrir assim, mas o resto... É o movimento que a gente já faz há tempos. Na sua última palestra, lá no Congresso de Experiência do Cliente, você falou sobre design thinking. E aí muita gente fez, o que é design thinking? Vamos de novo simplificar ao máximo. Design thinking é usar... A observação do dia a dia, dos passos das pessoas, do cotidiano das pessoas, para entender como é que a tecnologia pode servir essas pessoas em lugar de atrapalhar. Boa, ou seja, esse negócio serve para quem já tem loja e para quem não tem. Vamos pensar uma coisa. Por exemplo, comprar bolsa e sapato é diferente. Bolsa é diferente de sapato, que é diferente de eletrônico, tá certo? Certo. Uma das minhas observações é a seguinte: quem está comprando tênis, a primeira coisa que olha é a sola. Ele vê o colorido, mas ele está vendo a sola. Ele quer saber se essa sola vai atender o esporte que ele vai praticar, na quantidade que ele vai praticar. Aí ele dá uma olhadinha no todo para ver se orna com as roupas que ele tem, Sim. se ele vai aparecer, se ele vai ficar mais bonito, Sim. mais legal e tal. E depois ele dá uma olhada no preço. Vai para o próximo. Próxima sola, próximo belezura, próximo preço. Então, esse é um jeito de comprar. Mulher comprando bolsa. A louca, olha, pega a bolsa e fala assim, ei, bolsa linda. Coloca no ombro, se vê para ver se dá que, né? Sim. Aquele tchan, né? É como se ela estivesse vestindo um escudo. Sim. Né? Sim. Então ela vai lá, coloca e depois ela olha do lado de dentro. Logo, o que é que eu tenho que mostrar numa loja? Para o sapato, para esse tênis, eu tenho que mostrar a sola, a belezura. Sim. Todos os ângulos e o preço. Não tem nenhuma Quantas coisas que não fazem isso? Quantas lojas que tem aí que não fazem isso? Pois é, né? Perde a oportunidade e não sabe por que não converte. E essa história da outra. Bolsa é real. Você põe uma bolsa chapada.
Você não põe a bolsa com uma pessoa. A bolsa com a pessoa, né? Tem que mostrar do lado de dentro, se conseguir, se o sistema comportar mais do que duas ou três fotos, né? E outra, a gente compra. Muito do consumo hoje, ele tem a ver com o espelhamento. Ídolo, em grego, quer dizer espelho. Eu preciso uma modelo numa situação que seja do meu cotidiano, que eu diga, eu posso me espelhar nessa pessoa. Sim. E aí eu vou ficar tão bonita quanto ela. Porque, afinal de contas, eu sou tão bonita quanto ela. Olha só. É verdade, é verdade. Por isso que tem pessoas que, quando estão muito bem vestidas, tem pessoas da mídia que estão muito bem vestidas e que elas não representam nada para você. Né? Eu vejo as moças loiras. Eu não sou loira. Eu nem olho para as fotos delas. Eu vou ver as morenas. Eu quero ver gente que se pareça comigo. Né? Sim, é verdade. A única que eu olho é Sharon Stone. É. 50 muitos, ela é maravilhosa, tá lá, firme e forte, faz um monte de filme. Uma loura poderosa. É, poder absoluto. Você falou uma vez numa das suas palestras sobre essa... Hoje se vende muita beleza, maquiagem, perfume. E eu lembro que você deu umas dicas dessa coisa, que o pessoal falou assim, mas eu vou botar o potinho, né, ou perfume, como é que eu vendo? Como é que eu considero o X ou o design nessa coisa para ajudar a vender perfume? Perfume sempre é sonho, né? Verdade. Você não pode sentir o cheiro, mas você pode saber como você quer se sentir com aquele perfume. Você está vestindo o perfume, como dizem os americanos, né? Sim. Wearing the perfume. Então, como é que eu vou me sentir? Eu vou me sentir jovial e sedutora? Eu vou me sentir misteriosa? Isso tem que estar traduzido na imagem e não dá para colocar... É uma imagem... Sempre eu preciso colocar a imagem do pote, né? Do vidro e tal. Mas eu preciso colocar uma imagem que dê o contexto de quem é aquele perfume. No comércio eletrônico, quem vai procurar perfume já sabe o perfume que quer. Só está procurando o preço. Mas se eu tiver... Se for uma Lancôme... Tanto que você vê Chanel, Lancôme, todas essas grandes grifes, quando eles vão colocar... um produto novo na mídia, inclusive na digital, eles colocam em contexto e fazendo esse tipo de ambientação para mostrar o que é esse perfume. Para criar o desejo de ir numa loja, experimentar e colocar o nariz ali na fitinha. É, para saber o que é esse perfume. A Miris, tem um documento que você deixou, que está lá no nosso portal, da sua última palestra, e que tem muitos downloads. Eu queria que você desse aí umas 5 dicas... de UX, básicas, aquela... Preste atenção nisso. Tá. Ponto número 1. Não faça o seu usuário fazer mais de uma vez uma tarefa. Então, se não põe 3 vezes o CEP para o sujeito colocar lá a informação, porque ele colocou a primeira vez, ele acha que aquela informação... Porque ele já experimentou isso em outro lugar, que aquela informação vai ser usada, vai ser armazenada e reusada mais para frente. Então, não faz o sujeito fazer digitação da mesma coisa mais de uma vez. Primeiro. Segundo, não me venha com churumelas com o cadastro. Faz esse negócio direitinho, porque esse sujeito está se cadastrando há 17 anos. É verdade. E já se cadastrou em 90% dos lugares da internet. Ele chega a você e fala assim, se cadastra aqui. Põe lá o link para o Facebook. Muita gente ainda desconfia. Sim. De que vai ter a timeline suja. Sim. Mas enfim, pede o mínimo de informação. E depois, depois que a pessoa comprar, você vai aumentando o número de informações que você precisa. Então faz o mais simples possível esse cadastro. E por último, presta o serviço melhor que feche com essa experiência, né? Site bagunçado, a pessoa olha e diz assim, essa loja deve ser bagunçada também. Verdade, verdade. Site feioso, muito escuro, má escolha de cor, muito poluído, o cara diz assim, isso aqui deve ser meio sujinho. É verdade, então, passa essa impressão então mesmo. Então toma cuidado nessas escolhas que parecem tão triviais, mas que causam uma percepção, trazem emoções e experiências anteriores e que vão implicar na maneira como a pessoa vai olhar a sua loja. Perfeito.
E o X para mobile? É possível? Como é que você leva isso? Uma dica básica. Nossa, a gente tem feito muita coisa em mobile. E a primeira coisa que a gente se pergunta é por que alguém tiraria o celular do bolso ou da bolsa para usar o meu aplicativo e não o de um concorrente? Boa pergunta. Tá certo? Dois, em que situações esse sujeito vai precisar de mim? Três, como é que eu posso fazer a vida dele muito mais fácil a ponto dele falar de mim sem que eu precise de propaganda? Boa. Boa. Eu tenho alguns aplicativos, assim, que é desse. Eu quero que seja do coração. Que o cara fala assim, olha, Esse eu não apago. Esse eu não apago. Um que eu não apago é o do ingresso.com. Duas. Esse eu também não apago. Funciona. Eu não quero mais fila lá. Eu não quero chegar uma hora antes e descobrir que mesmo assim eu não vou na sessão que eu quero. É verdade. Eu quero ir nos melhores lugares. Então eu vou fazer a compra na sexta-feira, na quinta, para o sábado, e eu sei qual é o assento que eu vou pegar. Verdade. É uma comodidade e funciona. Ou se for de última hora, essa decisão, que eu tome uma decisão que eu chamo de educated guess, né? Vamos lá. Eu sei que eu não vou sentar no melhor lugar, mas eu comprei o ingresso, eu sei que eu vou entrar. Sim. Não vai precisar ficar naquela fila, por exemplo. E pronto, né? Perfeito. Amiris, eu quero te agradecer. Obrigada. Quer deixar alguma mensagem para os varejistas desse Brasil aí que vai ver esse programa nosso? A mensagem é, olha, não é nem tão difícil e nem tão caro. É só perguntar e vocês vão ter as respostas. Pronto, muito obrigada. Esse foi mais um programa do Observatório E-Commerce Brasil. A gente fica por aqui, até a próxima.